Fala aí, fanzinho, fala aí, fanzinha, Ronald de Três Velhos Nerds. Mas hoje a gente não tá aqui pra falar de nenhum filme. Não estamos. Não tem filme, não tem série. A gente tá tem falando. Muita, mas a gente não tem muita, mas hoje não. Hoje não. É exigência do Breno. O Breno, nosso produtor, ele exigiu que a gente estabeleça. Temos um produtor. Que ele estabeleça o Apoia-se no canal. Apoia-se. A gente já tem uma proposta, cara. O Ronald tá aqui. Você vê uma galera do meu lado. Você vê uma galera participando, colocando vídeo aqui no canal. Isso. O Cultura da Ação tem essa proposta, o cara. Que é legal. Você curte um filme, você curte uma série, você manda pra gente, né, Ronald? Aí é que entra o Apoia-se. É. O Apoia-se, ele entra a mais. É um plus a mais. É o clube de vantagens. Clube de Vantagens Cultura da Ação. Você clica ali, aí você pode dar R$2, R$3, eu não sei quanto é que é. O Breno estabeleceu ali as regras do Apoia-se. E você pode conversar com a gente, pode sugerir filmes, boa, pode participar mais do canal. Dá grana, você chega assim, cara, olha só, não grava mais nesse carro não, vou te dar um ar-condicionado, vou te dar uma casa, vou te dar o que você quiser, e você grava lá, entendeu? Enfim, o Apoia-se é pra isso. O Apoia-se é Apoia-se. É pra você chegar junto com a gente. Chega junto. E aí a gente bota mais matéria, a gente tem mais tempo. Exatamente, tem mais grana pra pagar o Breno, nosso produtor lá também. E é isso, a gente consegue fazer mais coisas por você. O projeto já é aberto, eu quero lembrar isso pra vocês. Vocês podem botar assim. Exatamente, você gosta de filme, você gosta de série, você assistiu alguma coisa... Faz o teu vídeo em casa, faz o teu vídeo com teus amiguinhos, manda pra gente, a gente coloca aqui no canal. Agora, você pode chegar mais junto com a gente. Isso. Você pode chegar, mano, olha só, vou te dar uma grana pra você comprar material, comprar, botar gasolina no carro, é, botar gasolina aqui no carro, a gente tá aqui, tem que comprar estar condicionado, outro apoiozinho desse negócio. Comprar outro apoio, são várias coisas. Então, você gosta da gente? Gosta de ver a gente falando de filme? Gosta de ver a gente falando de série? Nossas críticas têm sido relevantes pra você, né? É, pois é, o botãozinho tá ali, é só clicar, ver o que, que você pode fazer pela gente, tem conversar, e tem várias coisas, tem várias vantagens legais, grupo, pode bater papo, conversa, sugere coisas pra gente. Isso. Querendo conversar com a gente, querendo apoiar, os contatos estão aqui embaixo, principalmente o botão do Apoia-se, é só clicar. Um beijão pra vocês. Tudo de bom pra vocês aí. Tchau, tchau. Vida longa e próspera. É isso aí.